Bom dia, que a graça, a paz e o amor de Cristo seja em nossas vidas. Amém? No Provérbios 2, no capítulo 6, da carta de Deus para a humanidade, você sabe o que está escrito? Provérbios 2, no verso 6, está escrito assim: para compreender provérbios e parábolas, as palavras dos sábios e os seus enigmas. Nós devemos, para compreender as palavras dos sábios, para aprender os provérbios e os seus enigmas, nós temos que estudar a Bíblia, a palavra de Deus. Provérbios 30, verso 5, diz assim. Provérbios 30, verso 5, diz assim: toda palavra de Deus é pura, ele é um escudo para os que nele confiam. Amém? Pois é. No livro Mente, Caráter e Personalidade está escrito um texto muito interessante, que diz assim: o estudo bíblico e a mente, base de todo estudo. A palavra de Deus deve ser a base de todo estudo. E as palavras da revelação, atentamente estudadas, falam no intelecto e ao coração, fortalecendo-os. A palavra do intelecto é necessária para podermos compreender a revelação da vontade de Deus a nós. Não pode ser negligenciada pelos que são obedientes a seus mandamentos. Deus não nos concede as faculdades da mente para que as dedicássemos a atividades desprezíveis e frívolas. Você entende que as faculdades que nós temos dadas por Deus, ela não é para ser usada de maneira leviana, de maneira frívola. Ela é para que nós possamos estudar e compreender a revelação da vontade de Deus. O estudo da palavra de Deus nos dá firmeza de princípios. No livro A Ciência do Bom Viver, na página 459, está escrito assim: recebidas as verdades bíblicas elevarão a mente e a alma. Se a palavra de Deus fosse apreciada como deveria, tanto os jovens como os idosos possuiriam uma retidão interior, uma firmeza de princípios que os habilitariam a resistir à tentação. Mais um motivo para que nós possamos estudar a palavra de Deus. Porque se ela for estudada com retidão, nós teremos firmeza de princípios e vamos poder resistir às tentações. A Bíblia, você sabia, é o nosso único guia verdadeiro. Nós temos estudado, falado sobre isso. Familiarizar-nos com as Escrituras vai fazer com que nós tenhamos discernimento e força de alma. Nós teremos força contra os ataques de Satanás. A Bíblia é a espada do Espírito, que nunca deixará de vencer o adversário. É o único guia verdadeiro em todos os assuntos de fé. O motivo por que Satanás tem tão grande domínio sobre a mente e o coração dos homens é o não haverem eles tornado a palavra de Deus a base de seu conselho. E todos os seus caminhos não foram provados pela verdadeira prova. A Bíblia nos mostrará a direção que devemos seguir para tornarmos herdeiro da glória. Essa é uma verdade que nós devemos botar em prática. Uma verdade que foi escrita em 1881 e é tão verdadeira para nós hoje quanto naquela época. Nós nos desviamos dos caminhos do Senhor, nós ficamos fracos na fé, porque não fazemos da Bíblia o único guia verdadeiro para nós. Provérbios 6, verso 23, diz assim: pois o mandamento é uma lâmpada
e a inspiração, uma luz, e as repreensões da disciplina são o caminho da vida. Será que esse texto confirma o que acabamos de ler, de ouvir? Provérbios 6, versículo 23. Medite nesse verso em casa, no silêncio, depois da sua oração. Amém? Permitindo Deus, aguardo vocês amanhã para o nosso próximo encontro para falar sobre a Bíblia, a carta de Deus. Tenham todos um bom dia. Até amanhã.